Enquete final BBB 23, quem vai vencer? Aline, Bruna ou Amanda? Já conta aí pra mim nos comentários quem você quer que seja campeã. As primeiras enquetes já apontam as porcentagens da possível vencedora. Antes de tudo, inscreva-se no canal das estrelas, ative o sininho e deixe aí o seu like para ser notificado sempre que eu postar uma bomba. Aproveite e participe, vote na enquete. Na sua opinião, quem você quer que vença o BBB 23? Aline, Bruna ou Amanda? Deixe aí o seu voto nos comentários, a sua opinião é sempre muito importante. Vamos atingir a meta de 1000 likes nesse vídeo? Tamo junto? Senta o dedo no like e bora ver as enquetes. Olha só, pessoal, no exato momento que eu gravo esse vídeo, o site UOL aponta a vitória de Aline com 44,61%. Amanda está em segundo lugar na enquete do site UOL com 43,5% dos votos. E Bruna está em terceiro lugar com 12,34% dos votos. O público do canal das estrelas aqui no YouTube pede a vitória de Aline com 53% dos votos. Amanda tem 34% e Bruna 13% dos votos para vencer. Certo, galera? Agora nós vamos ver as enquetes do site Votalhada. O site Votalhada que apura uma média aí das enquetes da internet. E aqui nos principais sites, galera, somando, já passa de 40 mil votos. E a favorita do público para vencer é a Amanda, com 48,43% dos votos. Em segundo lugar, Aline, com 31,37%. E Bruna, com 20,19% dos votos para vencer, aponta as enquetes dos principais sites. Agora aqui no Twitter, galera, olha aqui comigo. O Twitter tá bem dividido, porém, na média ponderada aí dos principais perfis do Twitter, a Aline é a favorita do público para vencer com 43,31% dos votos. Amanda tem 31,23% e a Bruna tem 19,46% dos votos para vencer, somando as enquetes do Twitter, já passa de 150 mil votos. Certo, galera? Agora nós vamos para as enquetes de canais do YouTube. Olha só, galera, em canais do YouTube, na média ponderada, a Aline é a favorita para vencer com 49,38% dos votos. Aline em primeiro lugar aí nas enquetes de canais do YouTube, Amanda com 35,60% e Bruna com 15,2% dos votos. Somando todas as enquetes de canais do YouTube, já passa de 100 mil votos. Certo, galera? Agora nós vamos para as enquetes do Telegram. Nos canais do Telegram, Aline tem 55,13% dos votos para vencer. Amanda tem 28,92% e a Bruna com 15,96% dos votos na média ponderada das enquetes do Telegram. Certo, galera? Perfeito. Agora nós vamos para a média geral de todas essas enquetes. Sites, Twitter, YouTube e Telegram
somando, já passa de 300 mil votos. E a favorita do público para vencer nas enquetes é a Aline, com 46,83% dos votos. Em segundo lugar fica Amanda, com 35,22%, e Bruna tem 17,95% dos votos para vencer, na média geral de todas as enquetes da internet. Olha só, galera, notícia urgente no nosso vídeo, porque temos a primeira parcial do hacker. Lembrando que o hacker não é uma enquete. O hacker tem um sistema de dados que contam os votos que entram no G-Show. E na primeira parcial, direto do G-Show, segundo as informações do hacker, quem vai vencer o BBB 23 em primeiro lugar é a Amanda, com 57,9% dos votos. Aline tem 22,2% e a Bruna em terceiro lugar com 19,99% dos votos. Certo, galera? Este é o resultado aí das enquetes e também do hacker. Só que até a hora que o Tadeu Schmidt anunciar o fim da votação, muita coisa pode acontecer, inclusive uma reviravolta. Então aproveite e participe, vote na enquete. Na sua opinião, quem você quer que vença? Aline, Bruna ou Amanda? Deixe seu voto aí nos comentários, a sua opinião é sempre muito importante. Não esqueça, inscreva-se no canal das estrelas, ative o sininho e deixe aí o seu like para ser notificado sempre que eu postar uma bomba. Vamos atingir a meta de 1000 likes nesse vídeo? Tamo junto! Eu sou Will Silva, esse é o canal das estrelas. Muito obrigado por estar comigo, um grande beijo e até a próxima. Fui!